Eu faço lives e dublagens na SGP. E claro que às vezes a gente vira o Mario. Uhul! Deixa que eu vou! Eu faço lives e dublagens na SGP. E é claro que às vezes a gente vira a Princesa Peach. Ah, mas que bonitinho! Olha só a cara dele! Eu faço lives e dublagens na SGP. Só que às vezes a gente vira o Bowser. Eu estou aqui para acabar com o Mario. Eu faço lives e dublagens na SGP. E às vezes a gente fica com uma voz assim, bem assustadora. Oi, Mario. Venha também para o Clube da Maldade.